Fala, galerinha, como vocês estão? De boa? Então, galera, vim aqui através desse vídeo hoje mostrar como o som original do carro do meu pai é alto. O som do carro dele é um Pioneer. A marca do rádio é JVC. O carro do meu pai é um Siena 2005 com motor Fire, e quero mostrar pra vocês que é Fiat e mostrar pra vocês que o som deles é desse daqui de porta, assim. E eu vou falar pra vocês, não sei se o áudio do vídeo vai ficar bom, se a qualidade do vídeo vai ficar bom, a altura da voz vai ficar bom, não sei se o grave do som vai sair. Mas vamos ver, né? Segundo vídeo do canal. Vamos ver se saiu o grave. Então, é isso aí. Não sei se saiu grave ou não. Meu nome é Lucas. Tenho 14 anos. Moro em Paranaguá. Peço uma coisa pra vocês, deixem o like, se inscrevam no canal. E quero estar mandando salve lá pra meus parceiros da minha sala, Carol Costa, que ela tem um canal também da Chuckcraft, que é CHUCK Craft. Ela faz vídeo de Minecraft, tutorial, essas coisas. E quero estar mandando salve pro meu amigo, meu parceiro Breno Soares. Galera, o canal dele é Drop Skate Planet. Não sei botar o link na descrição, mas com o tempo a gente vai aprendendo. E que é gente boa, minha colega é gente boa. E deixem lá, passam lá, deixem um like, se inscrevam no canal. Deixe um like nesse vídeo, se inscreva nesse canal também, que é o meu canal, né? Minha meta é de cada 10 inscritos fazer um Lucas Responde, uma pegadinha, um desafio, um motovlog, um carro vlog. Eu quero pedir pra vocês que se chegar 100 inscritos, eu vou comprar uma GoPro. Que aqui eu tô gravando com meu celular, é um Samsung Galaxy S4 New, white. E muita gente acha que eu não sei andar de carro, não sei andar de moto, mas eu vou mostrar aqui pra vocês como eu sei. Mas só que eu vou mostrar com o carro desligado, porque já que eu não posso tirar o carro daqui, né? Então vamos. Primeiramente, você coloca o carro em ponto morto, pisa na embreagem e põe no ponto morto. Liga a chave, pisa na embreagem, engata a primeira, solta o freio de mão. Vai acelerando uns pouquinhos, tirando o pé da embreagem. Conforme o tempo do carro, galera, que você estiver dirigindo, que vocês estão aprendendo ou vão aprender, você joga a segunda. Ó, segunda aqui, ó. Segunda. Tira o pé da embreagem. Continua, acelerador. Conforme o tempo, pisa na embreagem. Terceira. Meia coisa lá, tira o pé da embreagem e acelera. Daí você vai seguindo a sequência, ó. Embreagem, tira o pé do acelerador. Quarta, tira o pé da embreagem, acelerador. E quinta, última marcha desses motor Fire. E moto, mesma coisa.
Primeira marcha da moto você deixa em neutro. Primeira marcha é para baixo, segunda para cima, terceira para cima, quarta para cima e quinta para cima. E eu quero ver, galera, se eu consigo fazer um vídeo de andando na moto do meu pai, que eu quase perdi ela na quinta-feira retrasada. Saí com ela, galera, dei a volta na quadra, parei na frente da minha casa e ia descer direto. E tipo, uma voz me falou assim, não vá. Daí na hora que eu tava batendo a primeira pra ir lá pra baixo, que é uma baixada, quando eu olho lá pra baixo é a polícia. O que eu fiz? Apertei o afogador, dei pro meu pai colocou ela pra dentro, o policial passou, graças a Deus não deu nada. Num sábado, galera, eu ia sair com ela, queria sair com ela de novo, no domingo. Queria sair com ela de novo, ainda bem que meu pai não deixou, porque quando eu vou lá na rua ver se tinha algumas polícias por ali, quando eu olho, galera, passando quatro carros das polícias, e tinham acabado de recuperar 2 motos. E se eu saísse com a moto do meu pai, eu ia perder, porque sou de menor, ia estar sem capacete, de chinelo, não tenho carteira. E é da BO, galera. Ia dar BO. Ia. Mas eu quero ver se eu consigo trazer um vídeo pra vocês andando nela aí. E tem um vídeo aí que eu tô andando com a moto do meu cunhado, é uma YBR 2008. Uma YBR 2008. E a moto do meu pai é uma YBR Factor, galera. Factor. Ela é uma 125 2009 e semi-injeção. Mas dá pau, galera. Dá pau nas fãs, ela dá pau nas fãs. Porque meu pai pegou 140 nela já. 140 é muita coisa para uma 125. E numa 300 meu pai pegou 160. Aí, ó. 160, galera. 160 para uma 300. E é que ela não tava bem amaciada ainda. Porque o dono dela, que meu pai emprestou a moto, né, que é meu primo, não gostava de acelerar. Só gostava de andar em 50, 60. E quando meu pai foi pegar a moto pra ir de Paranaguá até Curitiba, a moto bateu 160. Mas engarupado, subindo a serra, galera, 160, uma moto é forte, hein? E deixa o like, se inscreva no canal. Daqui uns dias estou trazendo vídeo andando uma moto, na moto do meu pai. Quero estar trazendo vídeos de carro também. E quero estar dia 8 agora, galera, sábado. Eu vou estar indo pra Putinga, no município de Guaraxaba. Pra quem conhece aí sabe. E eu quero ver se eu consigo fazer o vídeo do meu pai metendo o cacete na caminhonete, uma Ranger 2012. Ela é a diesel 4x4 e é limited, sei lá o nome, é uma coisa assim. E fazer um vídeo desse lá, indo com ela pra lá, metendo pau não, né, galera? Não, metendo pau não. Só pra vocês verem até onde a Ford Ranger consegue chegar. Até onde a Ford Ranger consegue chegar. Pra você não falar que Hilux, Amarok dá pau na Ranger, que não dá não, galera. Não dá não. E deixa o like, se inscreva no canal e fui!